E até agora não matei ninguém, mas que beleza. Cara, não mata ninguém, dou dano pra caralho, não mata ninguém, vai se fuder, nego. Isso não adianta matar agora. Agora eu te vi, piranha. Que isso? Ok. Caraca, eu tô de novo? A gente não erra tanto assim não, véio. Desculpa aí. Meu Deus do céu. Cara, eu sinto morrendo, velho. Senti isso um pouco mais perto do negócio. Tô aqui, ah, meu Deus. O Chiba tá bom, tudo diamante platina, tudo diamante mestre, nunca vi. Amiibi mestre, eu platino, esse aqui platina também, VK. Tá outro time, era todo mundo platina, o mestre, o... Esse aqui era, como que é? Mestre? Esse aqui era normal. Autorizar. É que eu acho que eu tô demolido, então. Tá de bom. Mas o problema é aquele piranha lá da. Ah, é, já tem dois, agora não tô vendo. Daí. Eu tava. Provou de que é o. Caralho, mané. Ai, ai, morri. Caralho. Problema de saltar. Linda. Nice. Matou, boa. Aquele momento que você começa a perceber que você não joga tão bem assim, né? Eu acho que ele ganhou mais novamente o ponto. Cadê? Tinha que fazer aí. Fui atrás, fiz fera, fominha, fui atrás dos drogos. Ele no meu pé. Aí ele vai ficar da puta, ele tá boa, velho. Olé!
Ficou, Drox. Nossa. Caralho. Cagou, mano. Eu tentei pôr o muro, mas errei. Merda. Foi quadro ou foi penta? Triple. Ah, tá. Relaxa, eu ganho pra vocês. Nossa, me vi, velho. Boa, boa, boa. Oh, foi bom, foi bom. Alguém viu aí? Ai, você passou direto dos caras? Eu passei direto com o cavalo, mano. Todo mundo ficou no 6. Nossa, caralho. Entreguei com o cavalo, mano. Cara, é a primeira vez que eu vejo uma Eve me caçando, viu, velho, de drogas. Já mete um Lex, uma Sky, uma Eve nunca tinha visto não, velho. A Eve joga bem, a Eve joga bem. 1. Na hora que lagar, mano. Voando aí enquanto isso. Talvez vai lutar. Ah, ele conseguiu levar eu, mano. Pra fuder mesmo. Boa, mas... caralho. Gostei, gostei. Não é que foi um pé, não foi que foi um quadro? Um quadro mesmo, deixa eu ver que tinha sido triplo. Não, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, aí um elo de ranking alto no casual, né? Porque mais engraçado que foi no casual. Todo mundo platina, diamante. Fechei bits. Eu subi de nível pro nível 61. É isso aí. É isso aí. Valeu, falou e até mais. Tchau, tchau.